Olá, pessoal, nós vamos começar então falando sobre as estratégias que a gente utilizou de marketing digital, de marketing offline também, algumas ações para levar mais de 450 pessoas para o último treinamento do Grupo Scalco, um treinamento inédito que foi feito no passado. Então, eu estou compartilhando isso com vocês porque foi um treinamento que foi criado toda a estratégia do zero junto. Então, tanto nós como na Move não tinha utilizado ainda a forma de lançamento do Érico Rocha para nenhum dos nossos clientes. Foi a primeira vez que a gente utilizou aplicando para um cliente nosso, juntamente numa estratégia que durou mais de 5 meses no total, né? Não só a divulgação, mas toda a parte da concepção, né? Das estratégias, dos objetivos, dos projetos. Eu vou falar só da parte estratégica e as ferramentas e algumas métricas. Eu não vou me ater às peças que foram criadas pela agência para não, por causa do tempo, né, por conta do tempo, porque vocês podem conferir também as peças no portfólio do site da agência move.com.br. Então, eu não vou me ater a isso nesse webinar. Vou falar basicamente do que a gente criou de objetivo e como a gente fez para alcançar esses objetivos, quais ferramentas a gente usou, quais foram as estratégias, como eu já falei antes, que a gente utilizou até agora. Tá? Vou abrir meu mapa mental aqui no MindMaster, vou compartilhar a tela. Então, aqui tem... Onde eu crio todas as estratégias das campanhas para todos os clientes, começa a elaborar, começa a conceber a campanha. Então, é aqui que eu vou mostrar para vocês todo esse caminho que a gente fez com o Grupo Scalco, tá? Então, o que a gente tinha como objetivo? Tá? Nosso objetivo era ter um evento com mais de 400 pessoas. Esse foi o objetivo que o cliente nos passou, né? Passou para a agência, que ele ia fazer um evento com mais de 400 pessoas em São Borja. Quem é de São Borja, quem não conhece o Rio Grande do Sul, São Borja é uma cidade com 60 mil habitantes, tá? Extremamente de interior do Rio Grande do Sul, fronteira com a Argentina. Tá? E só para você ter uma ideia, há pesquisas que falam que cidades fronteiriças elas estão quase que 10 anos atrás de cidades que estão no centro dos estados. Então, nesse cenário todo que a gente queria fazer. E outra, esse cliente, o Grupo Scalco, ele até 2 anos atrás, o maior evento deles era para alunos com... para turmas, eram treinamentos com turmas de até 20 pessoas. Então, ano passado, ele reformulou, um ano e meio, ele reformulou um pouco os treinamentos e fez o maior treinamento deles para 60 pessoas. Então, era um salto gigantesco no formato de treinamento da empresa e como proposta da empresa para essa região. Então, a gente sabia que tinha um desafio muito grande pela frente e que ia precisar de todas as armas que a gente conhecia e, principalmente, né, a ajuda do cliente também para fazer isso. Tá? Então, nosso segundo objetivo é, como ele é o nosso cliente de gestão, e nós precisava, e a gente sabe que prestação de serviço, as pessoas não contratam, isso é uma dica já que eu dou para você que está me assistindo agora. Se tu presta serviço, as pessoas não contratam a empresa, elas contratam o profissional. Tá? É muito difícil chegar no nível de contratar a empresa. Para alguns, é pequenas regiões, como é o caso, nosso caso aqui da agência. A agência já se tornou conhecida e o Gelson já deixou de ser a referência, porém, não é muito normal fazer isso. E também, ficaria mais fácil vender uma pessoa por conta da estratégia de criação de conteúdo em vídeo, que normalmente é o gestor da empresa, né? ou a pessoa que é o produto, né? No caso dos prestadores de serviço, normalmente a pessoa é o produto. Então, ficaria mais fácil gerar autoridade, aproveitar essa situação para gerar autoridade para o Marcel Scalco, que é o CEO, né, o diretor da empresa, e que é o que dá os treinamentos também. Então, nós tínhamos esses dois objetivos.
lotar os treinamentos e já aproveitar e gerar autoridade para o Marcel, para que nos outros cursos ficasse mais fácil, ou ele se tornasse mais autoridade para ficar mais fácil de vender os outros cursos. Porque a autoridade é um gatilho mental muito forte, né? As pessoas seguem autoridades, elas confiam em autoridades. Então, quanto mais autoridade a gente gera para uma pessoa ou para uma empresa, mais fácil fica de vender esse produto depois. Lembrando que treinamento, pessoal, de desenvolvimento, que é esse o caso, pega um público muito cético, pega um público que não acredita muito nesse tipo de ajuda, ainda em cidades pequenas como a nossa. Graças a várias pessoas que estão dando esses treinamentos, Jerônimo Temel, entre outros que estão dando esse tipo de treinamento, tem ficado mais aceitável, mais receptivo para as pessoas. Porém, aqui na nossa região ainda tem um certo receio, uma certa objeção. Então, a gente tinha esse desafio também pela frente. Nossa meta, né, era 450 pessoas nesse evento, porque o local, a estrutura que foi montada foi de um mega evento. Então, menos de 450, de 400 pessoas já dava, não digo prejuízo para o evento, mas já deixaria o evento não tão bom para ser repetido, né? E o nosso desafio era alcançar um público em fase de inconsciência ou procrastinação, tá? Como eu falei, quem está fazendo, quem trabalha com esse tipo de treinamento sabe que a maioria das pessoas são extremamente céticas a esse tipo de solução, né? Elas acreditam que elas não, a maioria das pessoas acredita que não precisa de um terapeuta, de um psicólogo, num coach e ter um mentor. Então, tu inserir essa cultura para a maioria das pessoas ainda é difícil. Então, o nosso maior desafio era esse, era conseguir esses novos clientes, né, num curto espaço de tempo, praticamente, e fazer com que eles conseguissem conectar com alguma dor que eles tinham para eles conseguirem vir para fazer, pelo menos, virar um lead nosso para nós começar a aquecer eles, né. Aqui é bem importante eu passar para vocês qual foi a região de atuação. Por quê? Quando a gente fala em marketing digital, quando tu pensa em nível Brasil, não é que fique fácil, mas fica menos sacrificante tu fazer uma estratégia para gerar leads. Porque quando tu tem um infoproduto, tu tem um produto num e-commerce, tu tem um produto que tu vende online e depois envia, tu pode fazer uma estratégia para todo o Brasil, a tua boca do funil ela fica muito grande, ela fica enorme. Então, tu consegue colocar mais gente para dentro desse funil e automaticamente tu precisa tanto esforço para vender. A nossa região não poderia ser assim, por quê? As pessoas de Porto Alegre, por exemplo, a capital, né, que é Porto Alegre, fica 600 quilômetros daqui. Então, as pessoas não viriam do nada sem conhecer, só por serem atingidas por um anúncio publicitário no Facebook, elas não viriam 600 quilômetros para cá. Seria muito arriscado fazer isso. Então, a nossa estratégia foi pegar a região que a gente já atua de alguma forma, que o Grupo Scalco já atua de alguma forma. Lembrando, o Grupo Scalco ele tem 20 anos, né? Isso facilita um pouco na hora que tu vai fazer uma comunicação, porque é uma empresa que mesmo não tendo tantos clientes, ela já é uma, tu já consegue gerar uma certa autoridade para ela. E possivelmente ela foi uma das primeiras a dar esse tipo de treinamento na região, também facilita, né? A lei de Kotler é essa, seja o primeiro, né? Então, a primeira lei do marketing, né, é essa, seja o primeiro. A segunda, se tu não puder ser o primeiro, cria uma categoria nova para ser o primeiro. Então, facilita. Então, a gente pegou a nossa primeira estratégia que a gente decidiu com o cliente foi qual que seria a região de atuação. Então, para você ter uma ideia, a Uruguaiana, que fica a 200 quilômetros daqui, é a nossa maior referência, 120 mil habitantes, um pouquinho mais, um pouquinho menos. Itaqui, que fica a 80 quilômetros, 45 mil habitantes. São Borja, que é a nossa cidade, 65 mil. Santo Ângelo, que é 200 quilômetros daqui. Panambi, Ijuí, 220, 230 quilômetros daqui. E depois Cruz Alta. A nossa região de atuação teve que ser expandida num raio de 200 quilômetros, 240 quilômetros, né? Para as laterais, lembrando, porque para quem não conhece nossa cidade de São Borja, eu vou explicar um pouquinho. Para lá, tá? É a Argentina,
Então, não tem um público-alvo tão relevante agora, a gente ainda não sabe, a gente ainda não tentou uma comunicação para eles, né? Então, a nossa área de atuação basicamente ficou para as laterais. Então, para vocês entenderem, São Borja está aqui, Itaqui Uruguaiana fica para a direita, e Santo Ângelo, Panambi, Juí, Cruz Alta fica para a esquerda. Essa foi a nossa região de atuação. Para o centro do estado, a gente não tentou atingir, porque olhando a base de clientes do Grupo Scalco, eles tinham muito poucas pessoas para Santiago e Santa Maria. Então, decidiu não fazer esse esforço. Eles têm uma parceria com uma revista de Santa Maria, que seria já no centro do estado, onde tem mais habitantes, mas ele tem uma parceria com uma revista, com um jornal, desculpa, mensal, e a gente chegou a criar alguns anúncios e não teve nenhum, não sentiu nenhum lead, nenhum contato vindo por conta desse material. Então, a gente achou que não era ainda a hora de fazer isso. Tá? Então, percebam que esse é a primeira parte do planejamento, é saber aonde a gente está. Se fosse um planejamento que fosse entregue para o cliente, ou se fosse algo dado, a gente, na MUV a gente tem uma maneira de fazer esse planejamento de onde nós estamos. Isso aqui é onde nós estamos. Qual que é a situação atual do cliente? Que é onde ele precisa chegar, como que ele está agora, qual que é o desafio, qual que é a região, poderia entrar aqui o público-alvo, né? Todos os dados que conseguem nos dar um choque de realidade, que é qual que é a nossa situação real hoje. A situação real era essa, tá? Feito isso, a gente parte para uma segunda etapa, que é, beleza, a gente sabe onde que está. E agora, como que a gente vai fazer para chegar lá? Tá? Como que a gente vai fazer para alcançar esse objetivo? Então, a gente monta algumas estratégias. Então, a primeira coisa que a gente fez foi montar uma parte de comunicação. Tá? Tem uma coisa interessante que é importante falar, que sempre quando tu tem uma dificuldade ou pelo mercado ser um pouco mais cético, ou seja, eles não confiarem tanto na tua proposta ou não entenderem o teu produto, não confiarem ainda naquele segmento, seja por ser um produto novo ou porque há um tempo atrás alguma coisa deu errado. Quando tu tem alguma dificuldade no mercado de penetração, tu tem que fazer um esforço maior de comunicação. Ou seja, arrumar maneiras de agregar valor para esse produto. Então, o que foi a primeira coisa que a gente fez? Primeira coisa foi arrumar a casa, a comunicação geral em volta do treinamento. Então, a primeira coisa que a gente fez foi criar um hot site para o treinamento. Tá? Depois eu vou mostrar para vocês. Foi criar um hot site, onde a gente colocou todas as informações, né, relevantes pro treinamento. Eu até vou deixar ele abrindo aqui. gruposcalco.com/treinamento app. Acho que é assim. Vou deixar ele carregando aqui. Aí nós criamos um folder, ele está lá no site da agência MUV, tá? Aconselho vocês a ver, foi um folder bem bacana que a gente fez, bem requintado, com uma forma bem ilustrativa de mostrar o treinamento, e também ajustou a nossa venda direta. Qual que era essa venda direta? O Grupo Scalco, ele faz treinamentos quase que mensais, com menores, de tamanhos menores, né? Com turmas menores, vamos dizer assim. Esses treinamentos são segmentados, tem uns de entrada, tem uns mais afunilados para quem quer dar continuidade no autodesenvolvimento, no autoconhecimento. A nossa estratégia foi, todo final de curso, vendia, né? Tinha uma parte no término dos cursos que ele vendia os ingressos para o treinamento do APP, que é o Acessando Seu Poder Pessoal. Tá? Vamos ver se entrou aqui, treinamento APP. Eu vou entrar aqui, ó. Treinamentos. Esse é o site
dos treinamentos. Ele está sendo reformulado agora. Daqui uns dias ele sai, esse site entra novo. E esse aqui é o hot site para vocês terem uma ideia. Depois vocês podem acessar, ó. É, treinamento app. Aqui, claro, já tem uma foto atual, né, que foi uma foto tirada no treinamento. Como a gente não tinha material com essa quantidade de pessoas, a nossa equipe montou, fez uma montagem, né, colocou uma imagem com várias pessoas e a imagem do Marcel, que seria o treinador, né, o guia, como foto, mas ficou algo muito parecido com isso, a logo do evento. E a gente foi, né, mostrando, né, o que era o evento, do que ele se tratava, quantos dias eram. Foi agregando valor, então foi tentando tirar objeções. Aqui, nesse caso, já tem agora a galeria do 2018, né? Na ocasião não tinha. Algumas perguntas para o público se fazer. A data e o local. E aqui nós tinha três pacotes, que depois eu vou explicar qual que foi a estratégia de criar os pacotes. Tá? Aqui tem um pouquinho de neuromarketing, neurociência, né? Nada que vocês, a maioria, já não conheça, né? Mas eu vou tentar explicar um pouquinho por dentro do neuromarketing e comparando com o que a gente está fazendo esse ano. Tá? E aqui mostrava um pouquinho mais o resumo do Marcel, né? Para quem não conhecia. Essa foi a primeira estratégia, o hot site junto com o folder e a venda direta. Então, foi arrumar a comunicação para saberem o que era o app. Então, a gente começou a tornar ele conhecido. Isso 5 meses, praticamente, antes do evento. Já começou a deixar ele um pouco presente. O que a gente fez também esses 5 meses antes foi colocar alguns anúncios no Facebook totalmente institucional. A gente pegou a capa do banner do hot site, colocou ele no Facebook e deixava circulando por 4, 5 dias, levava para o site, só com o logo escrito em breve. Como se fosse um dia, mas ele entregava que era um treinamento, né? Então, a gente deixou isso por uns 15 dias, deixou ele rodando, quem acessava o site de curioso acessava, mas pelo menos algumas pessoas viram. Então, ficou uns 15 dias aquelas mensagens vindo e saindo, as pessoas sem entender muito bem o que era. Ali que eu mostrei no hot site, é interessante, eu não sei se vou mostrar agora ou se mostro no final, o que a gente está fazendo já para esse ano. Porque para vocês terem uma ideia, do ano passado a gente conseguiu colocar 450 pessoas. Então, como empreendedores de sucesso sempre vivem por desafio, o gestor da empresa, o Marcel, ele decidiu que esse ano não seria mais 450. Esse ano o treinamento vai para 1.000 pessoas, já não vai ser em São Borja, vai ser em Santa Maria, num local bem maior e num local que a gente não está lá fisicamente para controlar, a gente não tem contatos lá. Mas, mais uma vez, as estratégias vão ter que funcionar para levar essas pessoas para lá. Vou falar um pouquinho sobre o que a gente fez nos preços, tá, pessoal? Primeira coisa, a gente ancorou os preços. Ano passado, nós não tínhamos referência de locais. Tipo, não tinha área VIP e área não VIP. Era uma área só, a ideia era fazer todo, né, era lotar o evento. Era essa a preocupação do gestor, era lotar o evento. Nós, como agência, não tínhamos a expertise, a experiência de fazer eventos. Nós somos uma agência de comunicação e marketing. Então, não passou em nenhum momento, nem na nossa cabeça, nem na do gestor, em fazer separação de áreas. Então, a gente precisava ter uma certa ancoragem, criar uma ancoragem, que é um gatilho mental muito, muito importante, muito forte para o ser humano. Na verdade, a ancoragem, para ti que está me escutando, na hora que entrar essa dica, esse gatilho mental no teu coração, na tua estratégia, na tua mente, vai ficar muito mais fácil fazer, porque o ser humano ele não consegue saber o que é caro, o que é barato. Ele não tem nada que no cérebro dele que registre, ah, isso é muito caro, isso é muito barato. A única coisa que nós conseguimos fazer é comparar uma coisa com a outra. Então, essa água, ela custa R$2, por exemplo.
ela é cara ou barato? Eu não sei. Eu só vou saber se ela é cara ou barato na hora que comparar com outra água. Se eu não comparar com outra água, ela pode ser caro. Por quê? Porque eu posso ir na torneira e ter água de graça. Então, nós seres humanos trabalhamos com comparação. Então, tu ancorar uma coisa na outra fica muito fácil. Por exemplo, uma estratégia frente a frente, de um a um, na frente do cliente que se faz, é oferecer um produto alto, um produto mais alto, de valor mais alto, primeiro, ou falar algum número aleatório. Sempre, normalmente o cliente pergunta, ah, quanto será que custa tal coisa? Aí tu chuta ou dá uma brincada, fala meio pro vento, assim, ah, custa 6 mil. Esse número automaticamente ficou registrado no cérebro da pessoa, mesmo sendo brincadeira, mesmo tu falando que é brincadeira. Então, a hora que tu apresenta um valor mais baixo, a comparação, ele já ancorou com aquele valor de cima. Então, a estratégia que a gente fez foi criar pacotes. Por isso que a gente colocou a gente criou 3 pacotes, individual, duplo e triplo. Aqui, claro, que tem uma segunda estratégia, além da ancoragem, tem a estratégia que a gente queria incentivar que mais pessoas entrassem no triplo. Se tu já estudou neuromarketing, vai ver que nos livros tem uma pesquisa, um estudo sobre um jornal, numa universidade, se eu não me engano. Oferecer o jornal impresso por um valor, depois oferecer um jornal, e o jornal impresso por um valor, e o jornal impresso e online por um outro valor mais caro. A maioria das pessoas preferiu só o impresso porque era mais barato, porque só tinha 2 etapas de ancoragem, de comparação. Tá? O impresso, $58, se eu não me engano, e impresso de $128. Então, tinha um gap, uma distância bem grande entre um e outro, e as pessoas preferiam o mais barato. Só que quando elas colocaram uma terceira opção, o jornal impresso por R$58, o jornal digital impresso por R$125 e só o online por R$125, as pessoas, a maioria, comprou o impresso e o online por R$125. Aí tu pode pensar, mas é óbvio, se só o online era R$125, percebe como já esqueceu só o impresso? Ou seja, por conta da comparação de ter só o impresso, só o online, e impresso e online, o teu cérebro já bugou e já ficou só comparando mais qual que era o benefício. E o benefício, nesse caso, era comprar o online e o impresso junto, porque era o mesmo preço do só online. Nesse caso, é coisa. Quando a pessoa entra aqui no Hot Site e ela está pensando ainda se vai fazer, ela quer olhar o preço e ela se depara com 3 opções, ela já não já fica muito para o cérebro dela pensar se ela quer ou não quer fazer, ou se é caro ou barato. Ela já começa a pensar o seguinte, ó, ah, individual é caro, mas e se eu arrumar 2 pessoas? E se eu arrumar 3 pessoas? Ah, mas eu acho que eu consigo arrumar 3, então vai ficar mais barato. Para você ter uma ideia, o triplo começou, o primeiro pacote foi 290, se eu não me engano, ou 390, agora não estou bem me recordando bem, né, dessa informação. E o individual era 690. Então tinha como ancorar o preço mais alto e ao mesmo tempo tinha essa questão da comparação entre um pacote e outro. Qual que vocês acham que mais vendeu? O triplo. O triplo individual. Porque normalmente a opção do meio fica esquecida. Tá? Isso é uma dica bem importante. Por isso que eu vou mostrar, antes de terminar a aula, eu vou mostrar do Hot Site desse ano, do Acessando Seu Poder Pessoal, desse treinamento, para 2019. A gente não trabalhou individual, duplo e triplo, a gente está trabalhando com outro tipo de ancoragem. E eu vou falar alguns números que para vocês ficarem ligados na estratégia de vocês. Então, fica ligado no final da aula, porque é muito importante essa dica e ela faz uma diferença muito grande na estratégia na hora de vender qualquer coisa. Tá? Vou voltar aqui para o mapa mental. O outro gatilho foi a escassez. O que a gente criou? Lotes. Então, cada pacote desses aqui, ele durava um certo tempo, tá? 30 dias. A gente não divulgava isso
a data de virada de lote, a gente não divulgava com antecedência. O que a gente fazia? Colocava aqui o preço, vamos supor, 690, 590 e 390. E aqui embaixo, em vez de lotado, tinha uma informação que falava próximo lote individual 1.000, duplo 700 e triplo 500. Então, ele já era preparado que quando virasse o lote ia aumentar e muito o valor. E realmente acontecia isso, porque isso é um outro gatilho. Tá? No livro Armas da Persuasão, quem leu, ou se tu não leu, é importante que leia, vai ter ali uma chamada coerência. Tá? É importante que tu cumpra aquilo, que tu seja coerente com aquilo que tu está falando e fazendo. É um gatilho tanto para a pessoa na hora que tu for vender. Tá? Por exemplo, se tu falar para a pessoa se ela cuida o meio ambiente, se ela valoriza o meio ambiente, e ela falar que sim, e depois pedir alguma verba para ela para ajudar a cuidar do meio ambiente, e ela falar que não, ela está indo contra a coerência dela, e o cérebro não consegue fazer isso. Então, ela vai fazer uma doação. Isso não é uma doação, é para outras coisas. E, do outro lado, também acontece isso. Ou seja, quando eu não sou coerente com a minha palavra, não cumpro, não faço aquilo que eu falei, a outra pessoa do outro lado, ela me tem como uma ameaça. Então, é importante manter com aquilo que tu falou, né? Então, essa questão da escassez era muito importante, porque nós pautava a nossa comunicação de vendas através do e-mail e do WhatsApp com essas viradas de lote. Então, a gente aquecia, e quando chegava próximo da virada de lote, nós ia lá e anunciava para as pessoas. Ou seja, tinha uma escassez que estava terminando aquele prazo para adquirir aquele lote. Tá? Então, duas estratégias, dois gatilhos que a gente usou, ancoragem e escassez. A fase zero, né, depois que a gente arrumou a comunicação, a fase zero foi fazer uma base. O grupo tinha uma base de e-mails, ele tinha mais, assim, o Grupo Scalco tinha 1.500 alunos, se eu não me engano. Mas que nós tínhamos um e-mail aquecido, que foram das últimas turmas do último ano e 2 meses, um ano e 4 meses, no caso, nos últimos 15 meses, vamos colocar assim, era uma média de 400 pessoas que estavam bem aquecidas, vamos dizer assim. Então, que fazia esse intervalo aí dos 15 meses, um ano e 3 meses por ali, que tinham sido alunas, ou seja, que estavam ainda muito aquecidos na lembrança do Grupo Scalco. Então, a gente começou a se relacionar com essa base através do e-mail, com conteúdos, né, do blog, avisando das lives que o Marcel faria nas redes sociais, avisando dos webinars que teria. Então, a gente começou a aquecer essa live, essa base, não tentou vender nada para ela. Depois, a gente fez alguns anúncios, tá, para essa base. O que, que a gente fez? A gente anunciou o primeiro lote primeiro para esses alunos aqui. Tá? Essas 400 alunos, a gente anunciou para eles, fez remarketing no Facebook, né, anunciando, colocou esses e-mails para dentro do Facebook, o Facebook viu quem desses e-mails utilizava o Facebook através daquele e-mail, e a gente fez anúncios voltados para a base primeiro de alunos, tá, para depois começar a espalhar para fora. Essa foi a fase zero. Então, aí foi entrando alguns clientes. Tá? Nessa fase, a gente conseguiu, dentro... Aqui, ó, só para lembrar vocês, dentro da comunicação de vender no final dos cursos e dentro desse relacionamento com a base, a gente conseguiu uma média de uns, se eu não me engano, 67 clientes para o APP. Tá? Então, de 450, a gente já tinha 67, tá? Antes de começar realmente os trabalhos. E na fase 1 do treinamento, a gente utilizou a estratégia da forma de lançamento, né, que o Érico Rocha, aí, bem conhecido de todo mundo, né, ele faz, ele vende, né, e a gente já vinha estudando ela e ia vendo como utilizar. A princípio, nós ia utilizar para a própria Move, e a gente resolveu testar com esse cliente, porque ele se sentiu bem confiante em fazer isso.
Tá? Então, eu não sei se todo mundo sabe o que é fórmula de lançamento, senão é muito fácil pesquisar. Tá? Quem puder adquirir, adquira, não ganho nada com isso, né? Mas é um leque de possibilidades de uma estratégia passo a passo a se fazer. Né? Quem não sabe, fica tranquilo, vai ter uma ideia do que é o fórmula de lançamento em si, né? Pelo menos a parte mais básica, assim. O que a gente pensou? O fórmula de lançamento ele se baseia num workshop, num webinar, num seminário online, masterclass, é alguma coisa que tu entrega para o teu consumidor, para o teu futuro cliente, algo extremamente de valor em aulas, né? Normalmente são em 4 aulas. É onde a primeira tu foca na transformação, na primeira aula. A segunda tu mostra como a pessoa vai fazer aquilo. Na terceira tu tira dúvidas e as objeções da maioria das pessoas. E na quarta aula tu vende a tua solução para ela conseguir essa transformação. Então basicamente, não estou resumindo forma de lançamento, não me entenda assim. Mas basicamente é isso. Né? Então tu... faça com que as pessoas entrem na tua lista para assistir essas tuas 4 aulas, né? Para que tu crie um lead ali, para que tu gere um lead, né? Adquira um lead, para que tu comece a se relacionar com ele e tu possa vender. A estratégia do fórum de lançamento principal é que tu consiga vender ao vivo na última aula ou direto na última aula. Normalmente o fórum de lançamento é gravado, né, com vídeos de 10 a 30 minutos, de 8 a 30 minutos, mas nesse caso, como a agenda do nosso cliente era muito corrida, e ele também tem uma preferência por fazer ao vivo, por conta de procrastinação, que ele não quer procrastinar, ele não quer dar margem à procrastinação, ele resolveu fazer ao vivo. Uma outra característica também é que o fórum de lançamento ele tem um intervalo de um dia normalmente entre uma aula e outra. Então, faz a primeira terça, folga a quarta, faz a segunda quinta, folga a sexta, faz a outra no sábado ou no domingo, e depois folga na segunda e faz na terça a última. Nesse caso, que foi, e até vou comentar mais para baixo, que foi um dos desafios, porque o Érico Rocha deixa bem claro no treinamento, de forma de lançamento, que a maioria das pessoas que não conseguem ter resultado com forma de lançamento é porque alteram a fórmula. E então eu estava com um receio muito grande em alterar a fórmula, né? Então, mas a gente teve que acabar fazendo. O que a gente fez? As aulas foram ao vivo, tá? E foram na sequência. Segunda, terça, quarta e quinta, tá? Isso. Agora eu vou conferir aqui junto com vocês. Mas foram na sequência. Então, a nossa ideia era colocar as pessoas lá para dentro e o Marcel tinha que ser muito bom para conseguir, numa aula de uma hora praticamente, aquecer essas pessoas para elas ficarem até o final. Vamos lá, o que a gente fez? A gente criou uma landing page, tá? Pro fórum de lançamento, para as aulas do Poder da Transformação, que esse foi o nome que a gente deu para o workshop online, tá? Então, ó, aqui uma imagem só do topo, né, para vocês terem uma ideia. Aqui tá os títulos das aulas. E aqui é uma dica para se tu está pensando em fazer um workshop online ou está pensando em utilizar a fórmula de lançamento. Um nome muito impactante, né? No nosso caso, nós tinha o Poder da Transformação. Tá? E passos para cada aula. Tá? Empíricos é uma referência muito boa para quem quer fazer, quer aprender um pouquinho sobre como é importante esses nomes para impactar o consumidor, né? Os títulos ou as headlines, assim por diante. Então, a primeira aula foi sobre o poder da transformação pessoal, a segunda a gente instaurou um pouco do medo, né? Do vazio, na terceira a solução, que seria o caminho, e na última acessando o seu poder pessoal, que era a venda do treinamento que levava esse nome, acessando o seu poder pessoal. Tá? Para ela se cadastrar, para poder participar na semana, né, nos 4 dias do workshop online. A gente preparou a ferramenta para o webinar, que foi o Eventuals,
não sei se vocês conhecem, mas é uma ferramenta bem legal, com um custo de R$290 por mês, se não me engano. Tá? Nesse pacote que eles estão agora, não inclui a parte de integração, o que nos foi bem complicado. Então, eu vou comentar um pouquinho mais na sequência sobre isso, mas a gente tinha que levar as pessoas para dentro do Eventos. A gente não conseguiu fazer ela se cadastrar na nossa plataforma porque o Eventos não dava essa integração. E para não deixar o usuário fazer duas vezes o cadastro, o que a gente fez? A gente instalou o pixel do Facebook na nossa landing page, que foi essa aqui. Tá? A gente instalou o nosso pixel do Facebook aqui. Configurou um público personalizado lá dentro do Facebook. E todas as pessoas que acessavam esse site, a gente capturava ela e colocava para dentro. E depois que ela clicava em quero me cadastrar, ela ia para o Eventos. Tá? Então a gente perdia o contato dessa pessoa. A gente não sabia, sem ser manual, a gente não saberia explicar se ela se cadastrou ou não. Então, nós decidimos fazer remarketing para todo mundo que entrou nessa página aqui, independente se ele já estava cadastrado ou não. A gente fez anúncios de remarketing, tá? Para todos. Se tu não sabe o que é remarketing, se tu não sabe o que é pixel do Facebook, deixa um comentário, tá? Aqui no YouTube, nos comentários, ou aonde essa aula estiver gravada, deve ter algum painel, ou me manda um e-mail para falecom@gelsoncampos.com.br ou gelson@agenciamove.com.br, que eu tento explicar para vocês de uma maneira melhor, ou até faço um webinar falando sobre isso. Tá? Mas pixel do Facebook a gente instala no site para que o Facebook consiga pegar todos esses dados que vêm através dos anúncios de lá, né? E também através do pixel a gente consegue criar públicos personalizados, ou seja, todo mundo que acessou a minha página, eu gero, ou uma página específica, eu crio um público. Então eu posso anunciar para essas pessoas que acessaram essa página, o que é uma estratégia fantástica de marketing digital. Esse foi o backstage. A nossa divulgação foi para o workshop, tá? Que foi a estratégia de pré-lançamento. Então, a gente não tinha lançado o app abertamente para ninguém, tá? Só para o público interno de alunos, e não tinha anunciado a compre o ingresso, participe do treinamento, a gente não tinha feito nada disso. Primeira estratégia foi alunos, base de clientes e relacionamentos, e a gente partiu para a fase 1, que foi o workshop online. Tá? Até antes do workshop online, a gente deu um webinar, que foi um sucesso, que foi o Vazio, tá? Que foi um sucesso, tá? E a gente arrecadou alguns leads, a gente arrecadou, com essa aula do Vazio aqui, a gente arrecadou 250 leads com ela, tá? E aí a gente foi para a semana do workshop online, onde a gente queria aumentar esse número de leads. Então a gente começou daí a divulgação do workshop, tá? Teve duração de 10 dias, tá? De 17 a 27 de setembro. A gente criou anúncios no Instagram e no Facebook, tá? A gente gravou um vídeo com o CEO, com o Marcel, né? E fez um anúncio no Google Ads, né? Veiculado para YouTube, ali no display do YouTube, e fez anúncios remarketing, tá? Então, essa foi a estratégia de divulgação. A gente utilizou as duas redes sociais mais ativas e com maior número de pessoas hoje, e também a segunda rede, a rede mais associada, mais acessada para buscas hoje, que é o YouTube. Tá? Tudo para aquela região que eu falei lá em cima, tá? Que estava lá no planejamento, para aquela região. Então, é importante isso, tu definir qual que é a região do Gelson. Cara, tudo bem que tu quer todo mundo, mas tu tem grana para todo mundo. Tá? Por exemplo, nós temos um público que é para o Rio Grande do Sul, de pessoas de 25 a 50 anos, homens e mulheres, que são pessoas que já curtiram o Tony Robbins, que é o maior coach, né, o maior treinador dos treinadores hoje, lá dos Estados Unidos, e dá 590 mil pessoas. Para conseguir pegar essa galera toda, vai muita grana. Então, será que tu
Será que teu público é todo mundo mesmo? Então, às vezes, é mais fácil filtrar nesse início, se tudo está começando nas estratégias, né? O YouTube dá um retorno muito legal por conta daqueles 5 segundos que é obrigatório a pessoa ver. Ela, em vídeo, ela muitas vezes funciona melhor que o Facebook e o Instagram, que estão no mudo, né? Ou que a pessoa vai passando. Então, se tu souber fazer uma campanha bem segmentada, através das palavras-chave, através dos tópicos lá do Google Ads, é uma boa estratégia fazer um videozinho curto, direto, voltado para o público-alvo, para a solução do que tu está vendendo, que ele funciona bem bacana. E o anúncio remarketing é aquilo que eu falei, tá? É criar e anunciar para quem acessou a tua plataforma. Tá? O melhor é quando tu consegue fazer remarketing da pessoa que acessou a tua plataforma e não comprou, né? Que tem como ver isso. Mas nesse caso, como eu falei, ela tinha que ir para o evento se cadastrar. Eu fiz ela passar pelo hot site para ela ver valor no que a gente estava oferecendo, tirar as dúvidas e para ela ir para o Facebook pegar esse cookie dessa pessoa, né, que estava acessando o site ali para depois eu conseguir fazer remarketing para ela. Outra ferramenta que a gente usou foi o e-mail. Tá? Para os nossos alunos, tá? Avisando que ia ter esse workshop, depois avisando para os alunos e para quem já estava cadastrado, né? Quem já estava se cadastrando para participar do workshop, a gente estava avisando todos os dias que teria aula. Então, no dia da aula, ele recebia um e-mail. A gente fez listas de transmissões de alunos e não alunos, tá? Então, todo mundo que já era aluno tinha uma lista de transmissão e quem não era aluno tinha uma lista de transmissão. Ah, Gelson, mas esses não eram alunos, vieram de que estratégia? Eu falei para vocês que antes desse workshop, a gente fez uma aula ao vivo, chamada O Vazio, que as pessoas tinham que se cadastrar para assistir. Então, que a maioria das pessoas, elas vieram por aí, que foi uma estratégia no ManyChat que eu vou falar em seguida, tá? Mas qual que é a dica que eu quero dar aqui? Tu tá usando o WhatsApp já no teu negócio? Já tu tem feito, tem utilizado essas estratégias vendendo pelo WhatsApp, se relacionando com a tua base com o WhatsApp ou não? Ou é só na hora que tu quer vender realmente que tu vai ali e começa a catar? Cara, o WhatsApp hoje ela converte muito melhor do que qualquer outras ferramentas. Eu vou mostrar algumas métricas depois, mas só para adiantar, hoje a nossa taxa de abertura de e-mail para as bases segmentadas é 25%. Para os que não são clientes ainda, a taxa de abertura fica entre 15% e 18% a taxa de abertura. No ManyChat, a nossa taxa de abertura é de quase 90%, tá? Da abertura da mensagem. Então, ela é muito melhor. Ela é muito melhor hoje a ferramenta do que as outras. Não que substitua, mas ela é muito melhor. Hoje a taxa de conversão dela, tá? Tô ajustando a luz aqui. Aqui. E o que que a gente fez, pessoal? Isso aqui foi uma sacada muito legal. Eu não sei se vocês conhecem o ManyChat, eu até estava a fim de dar um curso sobre o ManyChat, mas vamos ver se não fica para outra hora. Mas o que que a gente fez? A gente instalou o ManyChat, depois pesquisa sobre o ManyChat, tem material gratuito sobre ele, tá? A gente utilizou o ManyChat e configurou dentro de uma postagem, de uma das postagens que a gente fez para divulgar o webinar. O Vazio, que foi antes do workshop. Foi uns 15 dias antes desse workshop. Todas as pessoas que falavam eu quero, que isso a maioria das pessoas faz, só que faz sem sentido. É só para gerar engajamento. Ela fala ali eu quero, aí ok, deu, gerou engajamento, Facebook viu que foi relevante, começa a aparecer para mais pessoas, a publicidade é gratuita, ok, muito bom. Só que nesse caso, tu consegue configurar no ManyChat, tu busca a tua postagem que está no Facebook, coloca dentro do ManyChat. E tu configura as pessoas que digitarem X palavra, a palavra que tu escolher ali, ela vai receber uma mensagem no Messenger. Tá?
Cara, a hora que ela recebe a mensagem no Messenger, ela tem que conversar contigo. O momento que ela conversou, que ela digitou uma palavra e te mandou, ela automaticamente entra no chatbot do ManyChat. Ou seja, ela vira um lead dentro de uma ferramenta do ManyChat, que tu pode conversar com ela depois a hora que tu quiser. Mandar mensagem a hora que tu quiser. Isso é fantástico, cara. A gente conseguiu muito, muito, muito WhatsApp por isso. O que a gente fez? As pessoas que digitavam eu quero, a gente mandava, não mandava o link para ela se cadastrar na aula. Tá? A gente não divulgou o link da sala de aula. A gente falou que para ela poder assistir a aula ao vazio, ela tinha que dizer eu quero. A hora que ela escrevia eu quero, ela recebia uma mensagem no Messenger dela, falando, ah, que legal, você quer receber o link da publicação? Aí ela escrevia alguma coisa. A hora que ela escrevia, ela já entrava no nosso bot. Tá? E aí nós pedia para que ela clicasse no link do WhatsApp, tá? Para que nós mandasse o link da aula no WhatsApp para ela. Tu pode perguntar assim, bah, Gelson, mas que chato isso. Sim, é chato, eu sei. Mas o nosso cérebro tem outro recurso que é chamado início e fim. É um dos 6 estímulos do cérebro reptiliano. Esse recurso, início e fim, esse estímulo, início e fim, faz com que a gente tente terminar tudo aquilo que a gente começou. Por isso que a gente, às vezes, não consegue terminar de olhar um filme, não consegue deixar de terminar de olhar um filme, ou seja, não consegue deixar um filme pela metade. Quer terminar o filme, por quê? Porque o cérebro entrou nesse início e ele vai querer terminar. Por isso que a gente gosta tanto de séries no Netflix, vamos pegar um exemplo. Por isso que a gente gosta tanto desse... Por isso que os filmes, hoje em dia, deixam o final em aberto, para que teu cérebro fique tentando fechar e só feche a hora que tiver a nova versão do filme. Então, a gente entra nesse início. Então, a hora que ela começou a falar no bot, ela recebeu uma mensagem, a gente pede para ela falar no WhatsApp, ela não sabe o que é ainda, a maioria das pessoas vão tentar terminar isso aí. São todas? Não, não são todas. A gente perdeu alguns contatos, mas eles entraram para o bot do ManyChat. Então, a gente já tinha ela garantida numa ferramenta. Mas a gente, sabendo do poder do WhatsApp, a gente queria que ela entrasse lá no WhatsApp também. Entenderam? Algumas pessoas que não clicavam no link, a gente pedia o contato. Aí é um trabalho da equipe de vendas dele. Tá? Se tu não tem, vai ter que ser tu mesmo ou a tua equipe ali pedindo o contato das pessoas. E pedia o telefone e acrescentava elas no WhatsApp, uma por uma. Ou as que mandavam, clicavam no link, entravam direto para o contato do telefone, é só acrescentar na lista de transmissão. Então a gente usou essa estratégia, colocou as pessoas para dentro do WhatsApp e colocou as pessoas para dentro do ManyChat. E isso conseguiu vários leads que a gente não tinha, ou seja, pessoas que não eram clientes. Mesmo de começar a forma de lançamento, a semana do workshop online, né, que seria o poder da transformação. Beleza? As aulas... Né, foram 4, como eu falei, de segunda a quinta, tá? Isso foi um agravante, tá? Que não teve intervalo para elas poderem assistir a aula 1, nós não conseguimos nos relacionar com elas para elas assistirem a primeira aula, a gente já tinha que avisar que tinha segunda aula, né? E tem um segundo agravante, que foi o horário. Segundo o Érico Rocha, da Forma de Lançamento, um dos melhores horários é fazer às 19 ou às 20 horas. Tá, ele até coloca que é o melhor é às 20 horas. Mas tinha um dos dias que o Marcel não conseguia, nosso cliente não conseguia fazer às 20. Então a gente optou por fazer todas às 10 horas da noite, o que prejudicou bastante o tráfego na hora. As pessoas não queriam ficar até às 11 horas, 11 e meia assistindo uma aula online, né, com toda a concorrência que tem na casa das pessoas. Elas teriam que estar muito, muito aquecidas para isso. Então, melhor é fazer mais cedo. Quais as métricas que a gente tem aqui? Nós esperava 500 pessoas, tá? 500 cadastros no nosso sistema, né? Para assistir o webinar, porque a gente sabe que a maioria depois desiste, 50% disso nem aparece na aula, né? A gente conseguiu 816 cadastros. Desses 816, 422 e-mails foram válidos. O que é válidos aqui, pessoal?
tirando as pessoas que já eram nossos alunos, tá? Então, a gente superou as expectativas, porque a gente queria 500 no total, e a gente teve 816 no total, e sendo que 422 e-mails não eram de clientes nossos. Isso foi muito legal, foi uma base muito legal que foi construída. Tá? Uma coisa legal para comentar, na primeira aula apareceu 400 dos 816, apareceu 447 pessoas, tá? Ou seja, menos, quase a metade. Na segunda aula, apareceu metade do que foram na primeira aula. Mas o que aconteceu? Tu pode estar pensando que, né, não foi bom e tudo mais, e realmente, olhando para os números, que os números não mentem, não foram tão boas assim, tá? Mas o que a gente tem aqui? A gente tem aqui que no primeiro dia deu um problema técnico nas ferramentas lá da aula e demorou quase meia hora para entrar a aula. Ou seja, as pessoas ficaram vendo escuro, certa hora escutavam a voz do Marcel, mas não teve aula em meia hora, ou seja, foi meia hora perdida. E, cara, as pessoas, essas 422 pessoas que nunca viram falar de nós, nunca fizeram um curso com grupos cálculo, elas não perdoam, elas saem mesmo. Então, elas saíram, tá? Aqui, para você ter uma ideia, ó, como eu falei, tem esse agravante aqui, por isso que eu coloquei esse símbolozinho. Tirando, se não tivesse agravante e se mantivesse esses dados, nós temos uma perda de 36% da audiência da segunda para a primeira aula. Isso, se tu for fazer um lançamento, já ter isso como relevante, né? Ou ter pelo menos uma ideia para te conseguir contar o número de pessoas que vai chegar até o final. 211 na terceira aula, ou seja, uma perda de 25%, e 173 pessoas ao vivo na última aula. Tá? Então, das 447, a gente chegou com menos da metade na última aula, que é essas aqui que vai ser feito a venda, praticamente. Claro que eu consigo aquecer todos esses 422 e-mails. Mas os que estão quentes e prontos para comprar na última aula são esses aqui, tá? Nós esperava que 20%, de 20% a 35% das pessoas comparecessem na aula, tá? Como era o nosso primeiro lançamento, a gente achou que a taxa ia ser bem pouca de pessoas que se cadastraram perto das que iam comparecer, tá? E a gente teve uma surpresa boa, que metade das pessoas apareceram na aula, na primeira aula. Isso foi muito legal, isso foi muito legal, um resultado muito legal, a gente não esperava tudo isso. Quanto que a gente investiu nessa primeira fase, né, de divulgação aqui que a gente fez os anúncios no, nessas redes sociais aqui? Tá, eu até vou mostrar aqui. No ManyChat a gente não gastou nada, é uma ferramenta gratuita. No WhatsApp a gente não gastou nada, que é uma ferramenta gratuita. Nos e-mails a gente não gastou nada, porque a gente utiliza o MailChimp, que é gratuito até 2.500, se eu não me engano, e-mails. E dá para disparar 14 vezes, se eu não me engano. Ou 14 mil e-mails. Como a gente tinha uma base muito pequena, a gente conseguiu bem tranquilo. Hoje a gente já está com o MailChimp pago, né? Quando a gente gastou 1.228,95 nessas plataformas para fazer os anúncios de geração de tráfego para o hot site, né? Esses três aqui, então, é geração de tráfego, e esse aqui não deixa de ser geração de tráfego, mas daí já é anúncio de remarketing, né? Para manter ele aquecido e, quem sabe, se cadastrar. Então, foi esse investimento para a primeira fase. O que a gente teve de retorno? Vocês sabem que forma de lançamento é para vender em uma semana, né? Um jogo muito rápido. Nós tivemos ao vivo 10 vendas. Tá? O ticket médio, o valor que foi ofertado do produto foi de R$ 390,00. Ou seja, foi o preço do valor triplo, né? Isso é ancoragem. Então, a gente tem hoje no site a inscrição 390 era para 3 pessoas, a gente estava ofertando para eles que estavam ao vivo o valor do triplo de 390 para individual, ou seja, quem comprasse poderia comprar
o pacote do valor triplo. Teve 10 vendas online, tá? Então, R$3.900, tá? Então, pagou o investimento, tá? Mas sabe que o fórum de lançamento, a ideia é fazer gravado, então é tu vender durante aquela semana. No primeiro dia tem uma taxa, no primeiro para o segundo dia tem uma taxa de vendas maior e depois no último dia, né? Então a gente foi seguindo aquela semana toda ali do lançamento, que daí a gente entra nessa segunda fase aqui, tá? Que é a fase do lançamento. O que a gente fez no lançamento? Manteve o hot site, manteve o pixel do Facebook no hot site, tá? Tudo normal, né? O hot site do app, dado o hot site para as pessoas, só para os clientes. Então, a gente começou a divulgar para as pessoas que viram, que assistiram o workshop O Poder da Transformação, ou seja, a primeira fase aqui, a gente começou a divulgar o que, que era o app para elas. Então, pense o seguinte, tinha 171 pessoas online, ao vivo, na última aula. Aquelas outras, aqueles outros 800, eles não souberam do lançamento do hot site, então a gente teve que começar a avisar eles. Foi aí que a gente começou a avisar sobre o hot site, tá? E começou a fazer a divulgação todo de novo. Teve 10 dias de carrinho aberto para essas pessoas, de 28 a 7. Tá? A gente fez anúncios no mesmo lugar, menos no YouTube, tá? Por quê? Porque a gente não conseguiu aprovar o vídeo, então não foi porque a gente não quis, a gente não conseguiu aprovar o vídeo em tempo hábil. Então, a gente seguiu com os anúncios no Instagram e no Facebook, tanto no Stories, em vídeo, quanto em imagem, quanto no feed, em vídeo, em imagem. A gente usou todos os recursos que essas ferramentas nos dão, tá? Isso é bem importante, porque a maioria das pessoas, elas não fazem, não usam o potencial que as ferramentas dão. Então, não fazem stories todos os dias, não usam vídeo, não o vídeo com pessoas, ou querem só que a agência produza vídeos animados, tem que aparecer rostos. O nosso cérebro é apaixonado por rosto de pessoas, a gente confia em rosto de pessoas, a gente ama rosto de pessoas. Anúncios com pessoas, com rostos, eles convertem muito mais, ou pelo menos chamam muito mais a atenção das pessoas do que anúncios sem rostos, ou sem rostos. Então, faça vídeo, apareça, eleja alguém na tua empresa para ser o representante, o porta-voz e assim por diante. Então, a gente utilizou todos os recursos, lives no Facebook semanais, nessa semana, né, que de abertura do carrinho, a gente continuou fazendo, acho que fez duas lives, tá? E fez os anúncios de remarketing para as pessoas acessarem aquele público que acessou o site do Vazio, do Poder da Transformação. A gente fez anúncio para elas agora acessar o hot site do oficial do evento, do treinamento, né? A gente colocou aqueles 800 e poucos e-mails que estavam ali, mais os 400 de clientes que a gente tinha, a gente colocou tudo para dentro do Facebook também. Se você não sabe como fazer isso, é só entrar lá dentro do painel business, se tu tiver o painel business, criar público personalizado e importar a tua lista de e-mail lá para dentro. Todo mundo que usa o Facebook com aquele e-mail, tu consegue fazer anúncio para eles, tá? E lembrem, né, esse é um público muito aquecido, então ele já te viu alguma vez. A gente fez remarketing para pessoas que acessaram o site e a gente fez remarketing para pessoas que viram os vídeos do Marcel que a gente utilizou aqui, ó, tá? Também tem como criar isso dentro do público personalizado lá dentro do Facebook. É tudo muito fácil, tudo muito simples, só tem que utilizar, tá? Toda essa gama de ferramenta que tem aqui, tá? Então, o que a gente fez? Só para deixar um pouquinho mais claro. Fez um vídeo do Marcel, impulsionou esse vídeo, tá? Com uma verba. Todas as pessoas que assistiam a partir de 25% do tempo do vídeo, a gente colocava eles para dentro desse público personalizado do Viu Vídeo, tá? Como a nossa região era pequena, como a gente estava já vendendo alguma coisa, a gente fez para pessoas que viram, assistiram 25% só do vídeo, tá? Por que a gente não fez para pessoas que assistiram 95% do vídeo? Elas estariam mais aquecidas, mas seria um público muito menor. Então, eu queria ampliar esse público. Então, a gente criou um público, viu o vídeo 25%, tá? E a gente fez anúncio para essa galera direto.
Então, anúncios de geração é esses, utilizando essas plataformas, Facebook, YouTube e remarketing. E utilizando e-mail, tá? Do workshop, das aulas, para as pessoas que assistiram às aulas, as pessoas que só se cadastraram no workshop, WhatsApp e o ManyChat. Tá? Então, a gente conversou com essa galera dentro desses 10 dias, todos os dias. Todos os dias de 28, a gente só, acho que só no domingo que a gente não conversou com essas pessoas aqui. Todos os dias a gente mandava um e-mail, tá? Lembrando para assistir às aulas, lembrando que elas iam sair do ar, lembrando da promoção, lembrando perto aqui da data do dia 7 que o lote ia virar, que aquele lote ia terminar e tudo mais. Quanto a gente investiu nessa segunda fase? Nós investimos mais R$ 1.295,00. Nessa segunda fase. Eu vou mostrar o ROI para vocês no final, junto com os demais investimentos, porque foram uma semana daí de prospecção. Tá? Uma outra estratégia agora, bem rapidinho, só para passar bem por cima aqui para vocês. A gente fez uma segunda estratégia, que foi um workshop presencial. Tá? Lembram aquelas cidades chaves que eu listei lá, que seria a nossa região de atuação? A gente mapeou elas, pegou algumas instituições de caridades da região, com mais alguns alunos que a gente tinha nessas cidades, e criou um evento, tá? Um workshop presencial de 3 horas, entregando muito conteúdo para essas pessoas, ou seja, as pessoas que foram pessoas que se engajaram durante essas 3 horas. Tá? Foi um workshop pago. Metade da verba foi para instituição de caridade, né? Metade foi para custear a Scalco, ou seja, não foi de graça. Tá? Aqui estão as regiões, né, para abertura de campo. Elegeu os parceiros. A gente não fez nenhuma divulgação nos canais da Scalco. Foram tudo vendas feitas pelos parceiros e pelos alunos. Tá? A gente não utilizou nossas mídias para fazer divulgação nenhuma, a não ser alguns contatos com as rádios, que os próprios alunos e parceiros pegaram com as rádios e entraram em contato com o Marcel, e ele deu entrevistas ao vivo, à distância, e alguns até presenciais no dia que ele tinha o workshop. Tá? A gente fez um material de divulgação, que foi um card para o WhatsApp, tá? Para os parceiros, né? Né? Uma capinha e um postzinho para os parceiros divulgarem nas redes sociais deles, e fez um material offline, que foi um cartaz, os ingressos e uma ficha de inscrição para mandar para esses parceiros. Tá? Uma outra sacada legal, aqui é uma sacada muito legal para vocês. O que a gente fez? Todas essas fichas de inscrições que os parceiros vendiam, os ingressos, eles, em vez de só entregar o ingresso e pegar o dinheiro, eles pediam para a pessoa preencher uma ficha de inscrição. Ela pegava essa ficha de inscrição e ela preenchia a inscrição dessa pessoa no nosso site. Ou seja, ele entrava como um lead para nós. Olha que fantástico isso, cara. Tu imagina, foram feitos em 5 cidades, com uma média de 300 pessoas por cidade. Tá? Então, foi lead assim, ó, que nunca tínhamos visto, que a gente foi arrecadando. Cadastrou essas fichas no site e depois começou a enviar e-mail de vendas para eles. E colocou essas pessoas dentro da lista de transmissão também. Então, olha o poder. Às vezes a gente fica tão focado no online, online, online. Por isso que eu coloquei nos anúncios que era online e offline. Porque, deixa eu entrar no YouTube aqui para ver se tinha algum... Fica às vezes tão focado no online, online e online, que esquece que pode fazer uma palestra, pode, além de fazer um caixa para a empresa, pode pedir ficha de inscrição e colocar essas pessoas para dentro do teu sistema de e-mail. A maioria não faz isso porque não tem costume de se relacionar com a base do e-mail. Então, ela já nem pensa em colocar essa pessoa lá dentro. Essa é a grande sacada do marketing digital. É um esforço que tem que ser feito, tem que estar ali presente, tem que se relacionar com a base. Tá? Então, o que a gente fez? Através de um evento físico, listou 5 cidades, arrecadou parceiro, arrecadou alguns alunos para vender também, para ajudar a vender. Fez um material de apoio, né? Criou um materialzinho de apoio para eles, um card para o WhatsApp, post, capa do Facebook, o cartaz,
os ingressos e a ficha de inscrição. Vendia, preenchia a ficha de inscrição, nós colocava, né, alguém colocava no site para já entrar como um lead e também ia para a lista de transmissão do WhatsApp. Tá? Essa lista de transmissão do WhatsApp foi uma sacada mais legal ainda, não foi nossa ideia, foi do cliente, mas foi genial. Eu quero compartilhar com vocês. No início do workshop online, o presencial, o cliente ele não falava nada, ele falava assim, ó, ele levou algumas coisas para fazer algumas dinâmicas com o pessoal e tinha um saquinho que tinha dois balões, um palito, mais dois barbantes, se eu não me engano, e tinha um número de telefone, era só o número, escrito com uma fonte 32 no Word, impressa, recortada ali. E ele falava, no início, depois que ele se apresentava, dava uma aquecida no povo, ele falava assim, pessoal, pegue o saco, tem um número aí, enviem um WhatsApp para esse número. As pessoas enviavam e achavam que vinha alguma resposta, alguma automação, alguma surpresa, não vinha nada. Só isso, ninguém ficava chateado, ninguém ficava, mas não veio nada, que coisa ruim. Porque a gente está com uma ideia, por conta do marketing digital, que tudo é uma sacada, que vão se ofender, que isso ou aquilo, mas não. As pessoas entraram para a nossa lista de transmissão automática sem nós fazer esforço nenhum. Só com o pedido dessa pessoa. Tá? Essa foi a comunicação. O que a gente conseguiu com isso? Uma média de 350 pessoas por evento, uma média, tá? Teve eventos com menos, teve eventos com mais. Tá? A venda, a gente esperava uma conversão de 10 a 25% de vendas do seu poder pessoal por workshop online, presencial. A gente teve uma venda de 10%, a média. Tá? Então, 5 eventos, uma média de 30 vendas por workshop, deu 150 alunos. A gente tinha aquelas 10 vendas que foi no dia do workshop online, ou seja, 160, mais 60 vendas que foram de alunos, né, de que a gente tinha antes. Então, a gente já tinha algumas, ó, vou colocar aqui, ó, 60 mais 150 mais 10. A gente já tinha 220 inscrições para um treinamento de 450 pessoas. A gente precisava de 230. Tá? 230 pessoas ainda. Aqui era uma ideia que a gente tinha. Se caso faltasse 20, 30 ou 40 lugares para preencher, para ficar uma coisa visual, como a gente contratou uma agência de Chapecó, se não me engano, não me recordo de onde que são os guris, muito bons, para gravar todos os 2 dias de evento, a gente queria que tivesse lotado, então a gente ia dar alguns ingressos bonificados, não precisou. Tá? Não. Depois que a gente fez esse lançamento aqui, tá, que vendeu 10 ao vivo, calma que eu não falei ainda quantos vendeu durante a semana de lançamento, tá? Eu só falei quantos vendeu ao vivo. Depois desse período, a gente ficou de 5 a 22, que foi o período pré-lançamento, só fazendo relacionamento. A gente estava com tudo vendido, tá? Tudo vendido. Então, a gente ficou só aquecendo essa lista, porque a gente chegou a ter 490 pessoas inscritas. Ou seja, 40 pessoas a mais do que a nossa capacidade. Só que em treinamentos de autoconhecimento, e treinamentos com mais de um dia, a taxa de desistência ela não é enorme, mas ela existe. Então, a quantidade de pessoas que desistiram nos 10 a 15 dias antes do treinamento foi numa faixa de umas 30 pessoas. Então, a gente manteve a comunicação para algumas pessoas interessadas, por conta da autoridade que a gente gerou, da escassez, de todos os gatilhos mentais de moeda social, né, que da quantidade de pessoas que estava comentando sobre o evento, foi tão grande que a gente manteve a comunicação e as pessoas se inscreviam por si só. Tá? E a gente deixava elas se inscreverem. Ia um e-mail falando que estava lotado, que ela tinha entrado para a lista de espera e que dentro de, no máximo, 24 horas, nós ia avisar, ela ia receber uma ligação, né, para avisar se ela tinha, o que tinha acontecido com a inscrição dela. Como que a gente manteve esse relacionamento?
WhatsApp, Messenger e e-mail. Tá? Alguns anúncios ads, como eu falei, para manter ativo, aquecido o evento na cabeça das pessoas e para agregar valor. A gente tinha uma outra estratégia, caso precisasse, que era jornal. Tá? Criar um anúncio bem punk assim, no jornal, com várias páginas, mas também não precisou. A gente até ia fazer para agregar valor para o evento, mas aí decidimos não fazer. Tá? O que é importante comunicar, pessoal? Estamos indo para o final já. Eu já comentei isso lá em cima, né, no início da nossa transmissão, mas é muito importante falar de novo. Tudo que tu for fazer, principalmente no marketing digital, na verdade não é no marketing digital, tudo que tu for fazer que envolva publicidade, propaganda, marketing, tu tem que fazer agregar valor para o teu produto, tu tem que dar sentido, as pessoas compram necessidades. As pessoas compram por desejos. Elas estão tentando preencher uma necessidade, mas muitas vezes é um desejo que elas têm. Tá? Então, elas desejam coisas. Então, tu tem que fazer dar sentido para ela, agregar valor para ela. Ah, workshop, 4 aulas que vai te ensinar a viver melhor. Não, a gente fez o primeiro workshop online no Poder da Transformação. Antes disso, a gente fez um webinar, para que as pessoas pudessem ver o que elas iam ganhar com a aula. Ó, isso é agregar valor. Isso é dar sentido para as pessoas. As pessoas falam, cara, eu vou participar disso. É algo que eu dá meu tempo para mim assistir isso. Então, é importante que tu dê valor. Agregue valor para as coisas que tu for fazer. Não pense que é tudo, é de qualquer jeito, porque não é. As pessoas não vão ver valor se tu não enxergar valor primeiro. Outra coisa importante é os problemas que a gente enfrentou no primeiro dia, né? Como eu falei, teve problemas técnicos e acarretou em perca de 50% da audiência, quase, né? 36% deu, né? Da audiência. Quais as ferramentas? Tem muita gente que pergunta, né? O que as pessoas utilizam? Porque elas, na verdade, às vezes elas têm medo de agir, e esse medo de agir faz com que não contrate ferramenta A e não use ferramenta A por medo de errar. Tá? O medo é bom porque ele te deixa alerta, mas quando ele te trava e faz com que tu não aja, ele já é um problema, ele se torna um problema. Tá? Então, não vence o medo. Pega qualquer ferramenta que tu se sentir apto para usar, ou pelo menos para testar. Tá? O que a gente utilizou? O MailChimp. Eu, por exemplo, já era acostumado a utilizar o Lead Lovers. Já era bem acostumado a utilizar a máquina do Lead Lovers. Mas, por questão custo, o cliente, a base era pequena, ele tinha contratado o Lead Lovers, estava gastando a base, ele não tinha aumentado ainda até nós fazer essas estratégias. E a gente começou a utilizar o MailChimp, porque ele tinha uma pessoa lá dentro da empresa que estava utilizando o MailChimp, e a gente deu sequência, tá? Então, eu tive que aprender toda a ferramenta, os macetes do MailChimp para utilizar ela. O WhatsApp, a gente não pegou nenhuma ferramenta de automação, a gente está vendo uma ferramenta de automação agora, assim que eu enxergar, eu compartilho com vocês, que testar elas. Mas a gente criou lista de transmissão dentro do próprio WhatsApp. Uma lista para alunos, uma lista para ex-alunos, pessoas que já fizeram cursos há mais de 2 anos e nunca mais repetiram um curso, um treinamento, né? Pessoas captadas pelo webinar ou vazio, lembra do Eu Quero lá no ManyChat, no Messenger, e pessoas captadas no workshop presencial. Aqui eu já falei, né? Falar do WhatsApp, eu já falei, que tinha um númerozinho dentro de um papel. Imagina tu colocar um papelzinho em cima da cadeira e a pessoa pega aquele papelzinho e fala, cara, manda um oi para esse WhatsApp aí que está aí. Só isso, não prometeu nada. Nesse caso, isso é legal falar, nesse caso, por ser um treinamento que ia ensinar as pessoas a terem uma vida, o nome do workshop, vida mais leve é possível. As pessoas que reclamaram, né, que deu um zoom, zoom, zoom na sala, o Marcel aproveitou para falar sobre isso, que ele não prometeu nada. Então, as pessoas estavam gerando uma expectativa em algo que não existia. E é assim que a gente faz no mundo, a gente gera expectativa onde não tem.
ele só pediu para mandar o WhatsApp para aquele número, ponto. Ele não disse que ia vir mensagem nenhuma, que ia ganhar um brinde, que ia fazer alguma coisa, não disse nada, tá? Então nós tínhamos essas quatro listas de transmissão aqui que a gente separou elas. Depois, nós usamos o ManyChat, o nome da ferramenta é ManyChat, tá? Usasse ManyChat, a gente, com esse workshop vazio, a gente saltou de zero para 300 pessoas falando conosco. Cara, são 300 pessoas com uma taxa de abertura de 90%. Tá? Então é muito, muito importante utilizar o ManyChat, além de outras coisas. O ManyChat, tu consegue colocar o botãozinho do Messenger no teu site para ela falar direto contigo, com o robô, e ela já entra para dentro do bot, tá? Várias outras coisas. Hot Site a gente criou, o nosso. Tu pode ter uma plataforma que crie, por exemplo, um RD Station ou outra que crie esses hot sites para ti. A landing page do workshop online também foi criação própria, tá? A agência que criou. A gente utilizou o Google Analytics. Bem legal, um heatmap da Hotjar. O que é um heatmap? É um sistema, um pluginzinho que tu coloca dentro do teu site, que ele vai mapear o cursor do mouse, porque existem pesquisas que falam que que as pessoas navegam com o mouse. Tá? Então, eu tô lendo com o mouse, eu tô olhando para ferramentas, eu trago o mouse para ferramentas. E ele registra toda essa, o Hotjar registra toda essa movimentação do mouse, e aonde as pessoas clicaram. Por que que nesse caso foi importante? É preciso colocar em todo o site? Não. Nesse caso foi importante por quê? Porque o nosso hot site era de uma página só, a gente chama isso de one page. Tá? Então, o que que significa navegação para o meu Google Analytics pegar? Entendem? Então, o que que acontece? Ele vinha aqui, ficava aqui, e o Hotjar, ele grava mini vídeos de cada navegação, até 1.000 acessos é gratuito. Eu tinha uma noção se as pessoas ficavam aqui, se elas passavam direto para cá, se essa imagem estava chamando atenção pelo tempo que ela ficava aqui, se ela saía do site, por exemplo, ela entrava aqui e saía aqui mesmo, eu falava, cara, esse lead não é bom, ele não está nem querendo ver o que que tem na página. Eu trouxe um lead ruim para dentro da minha estratégia. Ok. Aí eu conseguia ver se as pessoas chegavam. Tá? Por exemplo, eu tenho os dados, que eu poderia trazer para vocês, de repente trago numa outra oportunidade, que 25% dos acessos chegavam até a página, até essa parte. Então, 25% das pessoas chegavam até a parte da inscrição. E eu sabia onde que elas mais vinham com o mouse. Claro que a gente percebeu, por outros treinamentos, que as pessoas clicavam e iam até a página do formulário de inscrição. Só que chegando lá, elas abandonavam o carrinho. Então a gente colocou esse pop-up aqui, que pedia um cadastro prévio para elas antes de ir para o carrinho. Por quê? Porque se elas passassem disso aqui, eu já ficava com o e-mail delas. Tá? Isso aqui é uma outra estratégia legal para te usar. Tá? Mais uma dica aí para vocês. Ela clicando aqui, ela preenchendo os dados e indo para o carrinho, se ela abandonasse o carrinho, pelo menos eu conseguia mandar um lead para a minha equipe de vendas, para eles fazerem um outbound marketing, que chama, né? Ou seja, ligar para ela e falar assim, fulano, percebi que tu não concluiu tua inscrição, teve algum problema, tu quer ajuda, tá com alguma dúvida, ou seja, dá um atendimento via telefone para essas pessoas. Tu pode estar se perguntando o seguinte, tá, Gelson, mas e se elas não preenchessem aí, elas não chegavam no carrinho? Então, a gente só colocou isso porque a gente percebeu que as pessoas que iam até o carrinho, a maioria abandonava. Então, já que a maioria, elas nem entrem lá, então. Então, a maioria tem deixado, ou seja, a quantidade de pessoas que deixam o nome nessa pop-up, ela é muito maior do que as pessoas que se cadastram para fazer o curso. Então, a gente está no lucro. E tem um lead aquecido que já levantou a mãozinha querendo comprar. Né? Então, isso é muito legal. Tá? O Hotjar,
ele serve para isso, para te mapear as áreas quentes do teu site até navegando, quais os lugares que estão chamando mais atenção das pessoas. Eu aconselho, é uma baita dica, principalmente se tu tem um site one page, ou seja, de uma página só, tá bem? Para fazer o webinar, a gente usou o Eventuals, tá? E materiais de comunicação a gente fez basicamente para o workshop presencial, tá? Pessoal, encerrando, daqui 15 minutinhos, vou falar sobre as métricas, tá? Essas métricas aqui, elas são só da forma de lançamento, só do workshop, do workshop online, o poder da transformação, que a gente utilizou o recurso da forma de lançamento, tá? Qual que foi a nossa taxa de conversão, tanto online quanto offline? Foi 15%. Eu deixei o offline aqui só porque foi a mesma do online, 15%. Segundo o Érico Rocha, pela forma de lançamento, a taxa de conversão é 10%, de 10% a 15%. Então, ok, saiba que possivelmente, a hora que for fazer uma forma de lançamento, a taxa de conversão vai ser de 15%. O que nós queríamos com aquela semana do lançamento, né? Do poder da transformação. A gente estimava entrar entre 50 a 80 inscrições do dia da última aula ao vivo, que entrou 10, até o décimo dia que encerrava o carrinho, que seria a nossa virada de lote. Lembrando, a estratégia de forma de lançamento foi adaptada para a nossa realidade, ou seja, forma de lançamento, as pessoas, a forma de lançamento foi concebida para te abrir e fechar o carrinho. Nós não fechamos o carrinho, nós viramos o lote. Então, a gente utilizou a forma de lançamento para virar o lote. O que é bom? Bom porque tu chama bem as pessoas, utiliza uma fórmula que dá resultado, que é a forma de lançamento. O ruim é que é difícil tu repetir ela, porque a gente virou o lote. Repetir ela mais para frente não faria sentido. Tá? O resultado, nós tivemos 66 inscrições do dia 27 ao dia 7, ou seja, em 10 dias. Tá? Ou seja, um ROI de 2.050% acima do valor investido. Tá? A gente investiu, lembra? Para as duas fases, para a fase 1 e 2, a gente investiu R$2.525 e vendeu R$25.740. Tá? Não fizemos 6 em 7, né? Mas fizemos um bom faturamento e, principalmente, conseguimos deixar dentro da nossa meta de inscrição, ou seja, dos 230, ficou faltando 164. Tu deve estar me perguntando, Gelson, mas da onde veio 164? Vocês fizeram workshop online, fizeram workshop presencial. Então, lembram que a nossa sacada foi a inscrição tripla? A maioria das pessoas que compraram, aquelas 60 pessoas que compraram lá no início, elas trouxeram mais dois. Então, elas foram preenchendo essas pessoas que vieram se inscrevendo por triplo. Tá? Algumas dessas pessoas aqui que compraram durante a forma de lançamento, elas compraram o individual com o valor de triplo. Mas elas também trouxeram mais pessoas. Tá? Pós essas datas, né, que a gente foi conversando com ela, aí foi a equipe de vendas para preencher, tá? Eu vou falar aqui algumas métricas por causa do tempo, que eu sabia que ia dar uma hora e meia, mais ou menos, tá? Mas o que a gente fez, pessoal? A gente fez 5 posts no Facebook, tá? E fez 16 conjuntos de anúncios. Tá? Conjunto de anúncio não é criativo, não é o anúncio em si. Tá? O que é conjunto de anúncio? É a segmentação. Então, teve anúncios que foram só para duas cidades, tem anúncios que foram só para quem viu o vídeo, anúncios que foram só para quem acessou o site, anúncios só para quem era base de e-mail, anúncios só para homem, só para mulher,
anúncios só para quem era da cidade, da região A, da região B. Então foram 16 conjuntos de anúncios que a gente separou. Tá? Aqui eu vou colocar o valor total e tu já sabe comparado com a verba que a gente utilizou, tá? A gente utilizou R$2.000 só. Na primeira fase a gente utilizou 1.200. A gente alcançou, chegou em 400, em 66 mil pessoas com esse, com aquele valor, tá? Teve 429 acessos registrados, né, pelo Facebook. Como que ele faz esse cálculo? São pessoas que realmente vão para o site e ficam acima de 10 segundos, se eu não me engano. No YouTube, a gente fez um vídeo, tá? Alcançou 6.784 pessoas. Visualização aqui do vídeo, pessoal, foi 2 mil. Tá? Eu não coloquei aqui, mas foi 2 mil pessoas. E a gente teve 28 cliques só para o site. Tá? A taxa de conversão do YouTube ainda não é tão alta assim, né? Ou foi nós que ainda não acertamos a mão. E-mail, a gente, então... Tinha aquele e-mail inicial dos alunos, tinha os alunos das aulas, lembra, do workshop, e quando terminou as aulas, esse aqui era quando foi a primeira aula do workshop online, tá? Esse aqui foi depois que terminou a semana de lançamento, ou seja, entrou aí mais 120, 130 e poucas pessoas, tá? Isso sem, né, fazer esforço nenhum daí. ManyChat, como eu falei para você, 270. A gente fez 8 disparos durante a campanha, aquela semana. O WhatsApp a gente nem calculou quantos disparos foram. A gente teve 1.298 pessoas acessando a landing page do Poder da Transformação. E dessas 1.298, algumas retornaram dando 1.958 sessões. Isso para o workshop Poder da Transformação. Tá? Isso são informações, né? No lançamento, aquelas 10 dias de lançamento, a gente não fez Facebook, a gente não fez YouTube. Aqui, quando eu falo Facebook, o pessoal está junto, tá? Porque a gente usa mesmo o painel lá. Por isso que dá bastante... Dá bastante conjunto de anúncios, né? Porque a gente separa só para Instagram, só para Facebook e assim por diante. A gente fez 3 postzinhos só falando sobre o que estava terminando. A gente deixou as redes sociais muito mais para conteúdo relevante do que para avisos. Tá? A gente fez alguns anúncios ADS, mas daí foi especificamente para a base, porque a gente já tinha lançado o workshop, agora a gente queria vender. Tá? A gente mandou 8 disparos, tá? Teve 54 acessos no site desses 8 disparos. ManyChat a gente disparou um só durante a semana, porque a gente tinha disparado muito no pré-lançamento. Tá? 258 receberam. Olha isso aqui. Da nossa base, 295 nessa semana de lançamento. Pode estar se perguntando por que essa diferença dessa base para essa. Que tu tem que lembrar que essa aqui são 10 dias antes dessa aqui. Então, do início do pré-lançamento, que é a fase 1, e para o final do lançamento, que é a fase 2, são 20 dias de diferença. E em 20 dias, muita coisa acontece. Tanto que entrou 20 pessoas aqui, tá? Fez um disparo, 258 pessoas receberam. Das 295, 242 abriram. Não tem e-mail que bata isso. É para parar de utilizar o e-mail? Não. Não para de utilizar o e-mail. Mas isso aqui é muito fantástico, cara. É uma ferramenta muito, muito importante para a tua estratégia. Junto com o WhatsApp hoje, tá? Pessoas que acessaram o Hot Site de Vendas, né? Que é o site do treinamento para comprar. 476 pessoas. Dessas, algumas retornaram dando 664 sessões. Tá bem? Pessoal, essas são as informações. Aqui tem algumas métricas, como eu falei. Tá? Aqui tem as ferramentas que a gente usou. Esse webinar vai ficar disponível por alguns dias. Então, cheque as ferramentas, se inspira. Mas, principalmente...
veja as estratégias que a gente utilizou, se inspira nas estratégias, copia as estratégias para o teu negócio, tá? Copia os gatilhos mentais, copia os dias, os horários, tenha uma ideia, uma noção de métrica para te saber quantas pessoas tu precisa. Olha, eu preciso... E aqui entra uma dica fundamental para nós encerrar esse webinar. Decida o que tu quer para o teu negócio. Tá? O nosso cliente decidiu que queria 450 pessoas. No dia do treinamento, tinha 450 pessoas. Então, tu decidindo quantas pessoas tu quer ou quanto tu quer vender, eu tenho esse celular. Eu quero vender 100 por mês. 100 celulares por mês. Tu decidindo isso, aí tu começa a montar a estratégia em volta desse número. Tá, cara, para mim vender 100 por mês, quantos eu preciso atrair? Se a taxa de conversão é de 15%, eu preciso atrair 1.500 pessoas, tá? 1.250 para minha página de vendas. Cara, mas se eles são meio céticos, ou se meu ticket médio é alto, de repente, antes de vender, eu preciso agregar valor. O que eu posso dar de informação para ele? Lembrando que o dar conteúdo de qualidade é um gatilho mental muito importante porque ativa a reciprocidade. No livro As Armas da Persuasão, ele é um dos gatilhos da persuasão. A reciprocidade é tudo aquilo que eu te dou de informação, que tu não sabia, que vai te ajudar ou vai te salvar em alguma situação, tu vai ser eternamente grato, tu tem uma dívida comigo. De repente, se teu ticket médio do teu produto é alto, se o público é muito cético ainda nesse teu segmento, de repente tu tem que dar algo de valor para ele. Pode ser uma amostra grátis, pode ser um acesso ao teu material, um pouco do teu material por X dias grátis, 7 dias grátis. Pode ser que tu tenha que dar um e-book, um livro para ele de graça. Pode ser que tu tenha que dar um webinar, como foi o caso, de graça. Então, pode ser que tu tenha que usar alguma estratégia para agregar essa reciprocidade. Mas use isso no teu negócio. Gere esse valor para que tu consiga levar mais pessoa para a página de vendas aquecida. Porque hoje tem muita gente vendendo um funil de vendas. Qual que é o funil de vendas? Atrai pessoas para copy, para uma landing page, coloca a informação do produto. Se a pessoa se interessou, ela clica num botão para ela deixar um cadastro para a equipe entrar em contato. Tá? Se o teu público que está entrando ali já está numa fase da jornada de compra bem adiantado, ou seja, ele já saiu, ele já sabe do problema dele, ele já sabe como solucionar o problema, e ele já comparou as ferramentas e ele está pronto para comprar, aí ok, aí utiliza esse funil. Mas se ele ainda está na fase da inconsciência, ou seja, ele não sabe que tem um problema, ou pior, ele sabe que ele tem um problema, mas ele ainda está procrastinando resolver, cara, meu amigo, tu tem que agregar valor, não tem outro jeito. Então é como informação, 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 colocando o teu produto num pedestal, numa vitrine, tá? Colocando ele em destaque. Ele tem que ser destacado dos outros como hot site, e-mail, relacionamento, WhatsApp, conteúdo gratuito, vídeos de qualidades, assim por diante. Tá? Eu queria me lembrar, agora acabei falando sobre esses gatilhos, mas me fugiu. Tá? Então, eu espero que tenha te ajudado, tenha clareado algumas coisas para ti, tá? com esse webinar. Ele vai ficar ativo por alguns dias, como eu falei. Depois eu vou disponibilizar em alguma plataforma para que mais pessoas tenham acesso a eles. E espero poder ter ajudado. Qualquer coisa pode contar comigo. Meus contatos vão ficar aqui no YouTube e também pode me mandar um e-mail ou me encontrar nas redes sociais. Se quiser saber mais sobre neuromarketing, vem falar comigo que eu vou ter o maior prazer para ajudar. Né? Nós estamos lançando, a princípio, para março, um projeto chamado Xsense, onde toda uma vez na semana eu vou falar sobre estratégias de venda para cada um dos sentidos, né, que a gente tem, dos 5 sentidos, porque um dos maiores recursos que o ser humano tem é o neurônio espelho. E o neurônio espelho ele só é ativado pela visão e pela audição. São as duas maneiras mais eficazes de ativar o neurônio espelho, que é fazer a pessoa se enxergar na outra pessoa.
Então, os sentidos são os únicos meios que as pessoas têm de sentirem valor no teu produto ou serviço. Então, através do toque, através do paladar, através do olfato, através da audição e através da visão. Então, para março, a princípio, tem esse projeto e tu já é meu convidado. Tá bem? Um abraço, fique com Deus e espero ver vocês aqui na próxima.